Para você que sempre acompanha os nossos vídeos, aqui é o nosso canal Itabuna Play. Estamos aqui na tarde aí deste sábado, 27 de janeiro de 2024, atualizando aí para você o nível do Rio Cachoeira. Dá para ver que a correnteza está um pouco forte, significa que ele está enchendo. Porém, não é motivo de preocupação, que nós temos como referência ali a ponte do Maravá. Ainda falta ali mais ou menos ali uns 2,5 metros para a água tocar no lastro da ponte. Para você que está em outra cidade, na praia, e tem sua residência aqui em Itabuna, por enquanto aí não é motivo de preocupação. Mas estamos aqui mostrando aí mais um vídeo para vocês atualizado na tarde deste sábado. A chuva continua caindo aí nesta tarde. E a previsão aí até amanhã chuva. E é isso, pessoal, você que acompanhou o nosso vídeo aí, não se esqueça de deixar aquele like no nosso canal. E se você não for inscrito ainda, se inscreva. Valeu, forte abraço a todos aí.